Salve! Salve, rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e, manos, estou aqui pra pegar mais uma faca Fade pra colocar no sorteio mensal pra quem utilizar o cupom CALVO. Cupom CALVO no CSGO.net dá 40% de bônus e você ainda participa de sorteios exclusivos. Eu estou aqui com 346 dólares e 5 mil bônus points. O que eu vou fazer? Eu vou pegar a caixa do Fallen, vou abrir 5 vezes, deu isso aqui, vendi. Vou abrir mais 3 vezes, 2 vezes, é isso, deu isso aqui, vendi também. Virou 400 e poucos dólares. Ok, ó, usar o cupom CALVO aqui, viu? Ó, CALVO, 40% de bônus. Se depositar tipo 100, vai virar 140. Naquele pico, cupom CALVO. E vamos vir aqui no aprimoramento, guys. Faca Fade. E vamos direto na faquinha que a gente quer, que é essa Classic Fade. Dá pra gente fazer 2 aprimoramentos de 200 dólares. E é isso, fé em Deus, irmão. É isso, é pra vocês essa faquinha, meus queridos, é pra vocês, 200 virou 500, e vamos pegar essa faquinha. Pra participar do sorteio mensal do mês de fevereiro, que são 10 facas Fade, é só você usar o cupom CALVO aqui no CSGO.net e guardar a print que você usou, porque nos próximos dias estarei criando o formulário pra vocês participarem. Na verdade, não vai ser mais formulário, tá? Porque eu desenvolvi o meu próprio site para fazer o sorteio. Então o sorteio vai ser feito numa própria plataforma que eu mandei ser criada. E a cada dólar que você depositar, você vai ter mais chance de ganhar. Exemplo, se você depositar $1, você vai ter uma chance. Se você depositar $100, você vai ter 100 chances. Isso para evitar pessoas que já iriam depositar $100, só que ao invés de depositar uma vez $100, deposita 100 vezes $1. Aí acaba tendo mais chance de ganhar do que quem depositou $100 de uma vez. Eu achei que isso foi uma forma bem justa que a gente conseguiu desenvolver. Tá aqui, ó, Classic Fade, o valor dela. Vamos ver agora lá no inventário. Acredito eu que é uma faquinha bem cara, viu? Ela vale 3 mil reais. Simplesmente 3 mil reais. Vamos ver lá dentro do jogo. Ela veio float 0.01, é o pattern 98, ok? 98. Pattern 98. Vamos ver agora isso. Ó, o chat me lembrou aqui o pattern 98. 85% Fade, mas de qualquer forma é uma faca muito linda. Você quer ganhar essa faca? Então entra no CSGO.net e já deposita usando o cupom CALVO. Quanto mais você depositar, maior é a sua chance de ganhar. A cada dólar é uma entrada, ou seja, $1 uma entrada, $10, 10 entradas. Uma forma muito justa. E além desse sorteio mensal, vão ter sorteios diversos durante lives. Então se você usar o cupom CALVO, você pode participar desses sorteios das lives também. É só você estar presente no chat e participar, fechou? Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, arrebenta aquele like, se inscreve no canal. Eu vindo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui, tamo junto, né? First I was renting, now I collected rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah.